Into the Nexus, lançado em 2013 para a PlayStation 3, foi o último jogo original na série Ratchet & Clank, seguindo-se um período um pouco mais conturbado na relação entre a Insomniac Games e a Sony, que levaria ao estúdio a deixar a exclusividade com as consolas PlayStation para se dedicar a multiplataformas como Mediocre Fuse e mesmo exclusivo para a rival 360, Sunset Overdrive. Como se costuma dizer, bom filho à casa torna e o estúdio acabou por voltar a trabalhar com a Sony no remake do primeiro Ratchet & Clank em 2016, naquele que é o único jogo da série na PlayStation 4 e que serviu também para promover o filme de animação que estreou em simultâneo. O sucesso reacendeu a relação entre as empresas, acabando mesmo por ser escolhida pela Marvel para produzir Spider-Man, e a Insomniac acabou por ser finalmente adquirida pela Sony como um dos seus estúdios principais. Assim, Rift Apart é a primeira nova aventura da série em quase uma dezena de anos, tornando-se um dos primeiros títulos e mais aguardados do ano para a PlayStation 5. O jogo foi um dos primeiros a demonstrar o potencial da nova consola da Sony, sobretudo ao nível dos carregamentos rápidos entre cenários que estavam ligados pelos tais buracos entre dimensões, e tudo parecia ser muito bonito, detalhado, colorido e, claro, muito fluido. E bastam os primeiros minutos no comando na mão para confirmar esses mesmos elogios. E fazendo já spoiler, Ratchet & Clank Rift Apart é um dos jogos mais bonitos dos últimos anos. Um verdadeiro desenho animado que ganha vida nas mãos dos jogadores, desde os diálogos, o humor, as personagens e as sequências de ação. Tudo aquilo que os fãs poderiam esperar de uma aventura da série na nova geração. E é de longe, visualmente, mais bonito que o próprio filme de animação lançado em 2016. O estúdio não se fez rogado em expandir o leque de personagens que pode fazer toda a diferença no futuro da série, incluindo a adorável Rivet, uma Lombax que vive na nova dimensão onde tem lugar esta aventura. E a forma como a Insomnia criou todo um novo universo, com muitas das personagens a receberem a sua contraparte, é de elogiar, incluindo Kit, um pequeno robô que serve como uma espécie de versão alternativa de Clank, e Phantom, que é a versão de Skid McMarks, e obviamente que se o eterno arqui-inimigo da dupla de Dr. Nefarious despoleta toda a confusão da viagem interdimensional, do outro lado vai encontrar o ainda mais temível Imperador Nefarious. E o melhor é que as personagens não são apenas versões alternativas. Estas têm personalidades próprias e um papel ativo em toda a narrativa, havendo sempre espaço para piscar o olho aos velhos fãs da série. Embora a história pareça clichê, é bastante boa, obrigando-nos a alternar entre Ratchet e Rivet, viajando entre os diferentes planetas. Como seria de esperar, esta aventura joga-se no início ao fim sem um único ecrã de carregamento. As excelentes cinemáticas intercalam com a jogabilidade sem pausas, oferecendo a verdadeira experiência da nova geração, uma das promessas das novas consolas, neste caso a PlayStation 5. E depois é daqueles jogos que continuamos a olhar para o ecrã depois de uma sequência, pois nem se notam as transições para o gameplay. Quando aterrei em Sargasso, por exemplo, um dos planetas da aventura, estive alguns minutos só a contemplar a paisagem. O sistema de partículas, as texturas, os materiais orgânicos, tudo apresentado num tom colorido, mas ao mesmo tempo credível, num jogo criado nativamente em 4K. E isto sem falar em Nefarious City, que vimos nos trailers, uma metrópole futurista com centenas de veículos aéreos, tipicamente filmes de ficção científica como Blade Runner. Os efeitos de iluminação e o ray tracing, as explosões e a quantidade de elementos e efeitos especiais no ecrã durante a ação é fenomenal. E as personagens também estão muito detalhadas, são expressivas, dando vontade de passar a mão no pelo do Lombax, por exemplo, por parecerem mesmo macios. E mesmo os badalados rifts, em que entramos numa dimensão paralela como se fossem portas, estão presentes no jogo, mas não são mundos completos tal como pensávamos. São sim pequenas áreas perdidas, associadas a desafios de parkour que nos permitem encontrar peças de armadura para Ratchet & Rivet. Temos uma pequena demonstração das viagens interdimensionais, mas é um teasing e não como parte recorrente na aventura. Ainda assim, Ratchet consegue navegar entre pequenos rifts dos mapas, que servem como pequenos teleportes, entre localizações próximas. Já o jogo em si é bastante familiar para quem jogou os jogos anteriores da série, ao nível da ação, da exploração dos mapas de cada planeta, a procura de colecionáveis e, claro, a enfrentar diversos inimigos que aparecem, incluindo alguns bosses. As armas continuam a ser os grandes protagonistas, sendo desbloqueadas e adquiridas ao longo de toda a aventura. Existem umas 16 armas e granadas com efeitos bastante exóticos, que é um apanágio da série. Todos podem ser melhorados em 5 níveis, mediante o seu uso, mas também podem ser atualizados com cristais Raritanium, que são recolhidos pelos mundos, melhorando as suas estatísticas individuais.
Mais que efeitos translocados, senti que algumas delas podem ser combinadas para efeitos bem eficazes. Por exemplo, utilizar granadas de cogumelos, Mr. Fungi, que podem ser plantados e funcionam como canhões estacionários, enquanto o repuxo tóxico paralisa os inimigos transformados em verduras. Podem mudar rapidamente para outra arma explosiva, como a Lightning Rod, que permite eletrificar todos os inimigos por perto. E depois há armas que congelam, há rockets, há chuva de buracos negros, snipers que abrandam o tempo, ou que também fazem ricochet, que são balas que saltitam entre os inimigos. Todas as armas são divertidas e devem ser utilizadas com maior efeito em determinados inimigos. O novo comando DualSense expande a experiência de utilização das armas. Vão sentir nas mãos cada disparo, cada impacto e outros elementos como já começa a ser habitual. As sensações hápticas expandem-se às ações dos personagens nas cutscenes, ao próprio estado do tempo e outros elementos. Há uma grande subtileza no uso do comando durante os combates, tal como já tínhamos visto em Returnal. Os movimentos que fazemos, entre os habituais de deslizar pelos carris, são agora combinados com o correr pelas paredes, ganhando novas dinâmicas pela capacidade de dash ou mesmo deslizar com as botas a jato que as personagens utilizam. Não faltam sequências especiais, como voar nas costas de um dragão ou de um caracol veloz e outras dinâmicas da jogabilidade. Existem ainda dois tipos de níveis especiais, um em que controlamos Clunk, em cenários de puzzles, em que temos de ativar elementos para conduzir réplicas do robô até ao seu destino, e outras onde controlamos um pequeno bot chamado Glitch, em que temos de limpar o vírus nos computadores. Além disso, cada planeta tem quests alternativas que oferecem recompensas tais como armaduras, que são compostas por capacete, tronco e botas, para além de mudar a aparência da personagem, oferecem bónus adicionais, entre eles o dano melee, a redução de dano ou bónus adicionais na recolha de parafusos e raritânio. Ratchet & Clank Rift Apart é um jogo maravilhoso. Tecnicamente é impressionante, sobressaindo a experiência de Insomnia que cria mundos intensos, histórias cativantes e personagens memoráveis. Este é sem dúvida um dos melhores jogos do ano e daqueles que me fariam comprar uma consola para o jogar. Talvez o único problema é que nem damos pelo tempo a passar enquanto jogamos e fica-se com a sensação de que é uma aventura curta, ainda que dure uma boa dezena de horas. É um filme animado com 10 horas de duração, leia-se. Namaste, and peace be with you, Rivet. Hey, Zerky, have you seen our favorite first mate anywhere? I need a signal booster. Well. We meet again, my wee chérie. Give me the part. Did you follow me here? Another fruitless effort to win my affection? Give me the part, Pierre. Time and again, I tell you, my heart is taken. And yet... Rusty Pete? Rusty! Mon Dieu, your friend has a saucy tongue. My name is Pierre Laferre, Pirate Extraordinaire.